Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé? O que você faria? Se querer é poder, tem que ir até o final. Tem que ir até o final. Tem que ir até o final.